E aí galerinha, e aí pessoal, tudo bom? Bom, eu vou fazer um serviço hoje nesse Fitzinho aí, ó. É um serviço de freio que eu vou fazer, né? Esse carro já veio um tempo atrás daí aqui na oficina para fazer um serviço aí na suspensão. Como tinha muita coisa para fazer na suspensão, o cliente optou aí em deixar para mexer no freio depois, devido ao número de coisas que tinha para fazer no freio aí, né? Não é só uma simples troca de pastilha aí, pessoal, tá? Então eu vou mostrar um pouquinho para vocês aí, vou tentar ser o mais breve possível, porque eu já inclusive já desmontei o carro aí, para adiantar um pouco aí no vídeo, né, para mim não ter que ficar explicando tanta coisa, né? E eu vou mostrar para vocês aí o que eu tô fazendo aí no freio desse Fitzinho aí, ok? Vamos lá? Bom, pessoal, aqui no freio do Fitzinho vocês podem ver aí que tá sem manga de eixo, né? Eu tirei o rolamento, tirei tudo fora aí, tá tudo desmontado, né? Os dois lados estão desmontados aí, as peças estão no chão, tá? Ó, os dois lados estão desmontados. Por que que tá desmontado aí os dois lados, pessoal? Porque quando esse carro veio aqui na oficina para fazer um orçamento aí do freio, que tava com barulho e uma trepidação no pedal de freio, tá? Eu constatei aí que tinha um empenamento aqui no cubo de roda. Eu passei um relógio comparador, né, uma ferramenta. Quem já viu outros vídeos meus aí passando um relógio comparador, né? Eu passei um relógio comparador aqui, uma ferramenta, e tava com empenamento. Então assim, para fazer um serviço de acordo nesse carro aqui, precisaria fazer também a troca dos cubos, né, de roda, e também a troca dos rolamentos, né, que vão aí dentro aqui, ó. Deixa eu virar aqui para vocês, ó. Aqui são os dois rolamentos aí. Ok, pessoal? Além da troca dos cubos e dos rolamentos, né? Precisaria também fazer um reparo o reparo da pinça de freio, que é um anel O-ring que vai aqui dentro, aqui, ó, esse anelzinho aqui, ele sofre um desgaste aí. Esse carro tem mais de 10 anos de uso, né? Então ele sofre um desgaste aqui, e aí você não tem o retorno desse pistão aqui, ó. Esse é o pistão que empurra aí a pinça de freio, né? Então quando você monta lá, o sistema ele fica assim, ó, montado, vai encaixado essa peça aqui dentro do pistãozinho aqui, ó. Vou encaixar ele para vocês verem aí. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui. Ó, consegui encaixar. Então o que vocês veem aí na hora que o mecânico vai mexer é isso aqui, ó. Então você tem esse pistão aqui que trabalha aqui dentro. Ele movimenta para dentro e para fora, empurrando a pinça de freio, né? E movimentando aí a pastilha nesse sentido aqui. O que acontece muitas vezes, pessoal, é que quando há o retorno aqui de uma maneira que não é apropriada, que muitas vezes é com uma alavanca ou uma chave de fenda, não tem problema em fazer o retorno com a alavanca e com a chave de fenda. O problema é como é feito o procedimento de retorno aqui, né? Muitas vezes acaba estragando também aí o reparo. Mesmo que o retorno seja feito da maneira correta, existe também a deterioração do reparo aqui, que é um anel de vedação de borracha. Ele vai se desgastando ao longo do tempo, e aí esse pistãozinho aqui ele acaba não retornando mais. O não retorno desse pistão aqui causa aí o atrito excessivo com o disco de freio, causa um aquecimento. Esse aquecimento vai causar aí um possível empenamento aqui no disco. Esse empenamento ele transmite aí para o cubo de roda, pessoal. Vem para cá, ó. Aí empena o cubo por sua vez empenado vai forçar o rolamento e aí estraga o rolamento. Então, numa troca de pastilha de freio, é muito importante estar se fazendo aí todo um check-up antes de você fazer aí a simples troca da pastilha de freio, que é o que eu costumo fazer aqui. Quem conhece já o meu serviço sabe que quando o carro vem para fazer aí apenas o freio, né, não é só a troca de pastilha ou disco, como muitas vezes as pessoas pensam que é feito, né, só a troca de pastilha e disco. É um serviço mais completo, né, é um serviço bem complexo, tem que se fazer toda uma limpeza aí da pinça de freio, do cavalete, para fazer aí a montagem correta. E nesse caso aqui, no orçamento, eu tive que passar aí o preço de tudo esse serviço aqui, essas peças aí a serem trocadas. Então, como acabou ficando muito caro, quando o cliente veio fazer aí a suspensão, ele optou em deixar isso para fazer depois. Agora, ele trouxe aí para nós estarmos fazendo aí o serviço de acordo, né? E eu vou fazer aí a troca aí do cubo, rolamento, vou trocar o disco de freio,
Vou trocar o reparo da pinça de freio, vou fazer toda uma limpeza, um jateamento dessa pinça, do cavalete, toda uma limpeza. Troca da pastilha, essa pastilha não dá mais para aproveitar, né? Isso vai ser feito aí dos dois lados, né? O outro lado tá aqui também, já tudo desmontado. Disco, pastilha, pinça de freio, tá aí, o cubo de roda, né? O rolamento. Aí também eu vou fazer toda uma desmontagem. Ok, pessoal? Vou falar aí agora um pouquinho sobre o freio traseiro também desse carro. Aqui no freio traseiro, pessoal, eu vou fazer aí também a substituição do cilindro de roda, né, que ele tá com vazamento aqui. Vou fazer a troca das lonas de freio, né? Vai precisar fazer aí a troca das lonas, fazer toda a limpeza aqui desse sistema, né? Tá tudo sujo aí, tem que fazer a lubrificação, fazer toda uma limpeza. E também vou fazer a retífica dos dois tambores de freio, né? Que é essas peças aqui. Então, quando você tira a roda, você costuma ver essa peça lá. Nós chamamos isso aqui de panela, tambor, né? Cada um tem um nome para isso aqui, tá? Então, isso vai ser feito a retífica nesses dois tambores aqui, né? Para dar o perfeito assentamento aí da lona de freio, né? Limpeza, troca de lona de freio e troca de cilindro de roda, além da troca do fluido de freio, que ele está bem escuro, né? Então ele já perdeu aí bastante as suas características. Eu vou fazer esse serviço aí dos dois lados do carro. Esse lado aqui também vai ser feito o mesmo tipo de serviço, troca do cilindro de roda, as lonas de freio vão ser trocadas, limpezas e também aí a troca, a retífica desse tambor aí. Ok, pessoal? Eu não vou estender muito o vídeo aí, vocês sabem que eu gosto de explicar tudo direitinho, falar bastante, mas eu acho que eu já falei o suficiente aí a respeito desse sistema de freio. Agora é só seguir aí com a limpeza e a remontagem aí do carro, né? Eu vou mostrando para vocês aí na sequência. Bom, pessoal, aqui é feita a limpeza da pinça de freio, tá? É feito o jateamento dela aí, ó, tá? Então aqui é a máquina onde eu faço aí o jateamento da pinça de freio, tá? Existem diversos tipos de jateamento. Esse jateamento aqui ele é feito com óxido de alumínio para fazer toda a limpeza da pinça de freio, tá? Porque a pinça de freio não pode ser feita a limpeza com nenhum produto à base de petróleo, né? Gasolina, querosene, nenhum tipo de produto pode ser feita a limpeza. O jateamento é um serviço que remove, é um serviço a seco, né? Que é feito aí, é ar comprimido com mais óxido de alumínio, é como se fosse uma lixa, né? Só que em gramatura bem fininha, para não agredir aí o tratamento da peça aí da pinça de freio, ok? Então, isso aqui é um videozinho rápido aí, só para mostrar aí a limpeza aí da pinça de freio, do cavalete aí, como que é feito.
Agora que eu já efetuei a limpeza nas pinças de freio, né? Elas estão aqui na bancada, vou fazer aí a montagem. Então a gente tem aqui as duas pinças. Aqui a gente tem as buchas, né? Que é dos pinos deslizantes aqui, né? Dos pinos guias, que são aqui. Essas buchas são muito importantes trocarem, né? Normalmente o nylon, esse branquinho que você vê lá dentro, ele costuma aí a desgastar com o tempo. E o acúmulo de sujeira faz com que o pino deslizante ele comece aí a enroscar, né? Comece aí a travar aqui no nylon. E aí você tem o bloqueio da pinça também, além do bloqueio aqui pelos reparos. Os reparos estão aqui, né? E eu vou fazer aí a montagem já. E eu já mostro para vocês aí depois as pinças de freio montadas aí já no carro, né? Os discos de freios novos também já vou mostrar para vocês também já instalado. É só para ficar constando aí a limpeza, né? E a troca aí dos reparos aí da pinça, né? Agora que vocês estão vendo elas aqui na bancada, né? Foram limpas aí, jateadas, como eu mostrei para vocês. Agora eu vou efetuar aí a montagem. Ok, pessoal? Vi. E aí, pessoal, como é que tá? Bom, tá montado, disco de freio novo aí no lugar, pastilha nova, cubo novo, os dois parafusos aqui de fixação do disco também coloquei novo. Pinça de freio aí, ó, feito serviço de limpeza, montada no lugar. Tá bonito, né, pessoal? Parece freio de carro 0 km aí, ó. Ok? Fiz isso dos dois lados. O outro lado aqui também foi a mesma situação. Parafuso novo, disco novo, cubo, pastilha nova lá, a pinça restaurada aí, né? Feito o reparo dela. Beleza, pessoal. Na parte de trás, pessoal, mesma situação, tá? Freio aqui todo novo, tá? Você vê aí o cilindro de roda novo, as sapatas novas, tudo limpo, lubrificado. Vai uma graxa de lubrificação nesses pontos aqui atrás aqui, né? Ó, foi colocado, tudo limpo. Disco o tambor de freio retificado, tá aqui no chão, retificado, beleza. Vou fazer a montagem. E do outro lado aqui, na parte traseira, também a mesma situação. Tudo limpo, ok? Cilindro de roda trocado, lona nova. Agora aí é só efetuar a montagem, fazer a troca do fluido e fazer aí os devidos ajustes. Aqui também é o tambor, também foi retificado, ok? Agora aí é só concluir a montagem aí, trocar o fluido e fazer os ajustes aí, dar uma volta com o carro para as peças assentarem. Beleza, pessoal? Vamos seguindo aí. Bom, pessoal, para quem não conhece, esse aí é um dispositivo dessa máquina aqui que vai fazer aí o bombeamento do fluido de freio. O fluido de freio que eu vou usar é esse aí, ó, da Varga, é o DOT 4, né? Eu coloquei ele aí no reservatório da máquina e essa maquininha ela faz o bombeamento aí para o reservatório aqui do cilindro mestre, né? Então ela vai bombeando aí o fluido aí pro cilindro mestre e lá na roda vai saindo o fluido velho até que saia o fluido novo. Aí é só fechar, tá feito aí a troca do fluido, né? É só fazer isso roda por roda, tem uma sequência aí para ser feito esse serviço, né, de troca de fluido de freio. E eu vou fazer agora a troca do fluido e eu vou mostrar para vocês aí o fluido saindo lá na roda traseira, ok? Só um segundo. Bom, pessoal, aqui ó, eu coloquei uma mangueirinha no sangrador aí do cilindro de roda traseira e o fluido ele vem aí, né? Aqui ó, na garrafa ele vai saindo aí, ó, tá? Então aqui é o fluido, ó, ele tá saindo.
vai saindo o ar também. Então eu vou seguir aqui nessa troca de fluido até que saia o fluido novo aqui. Saiu o fluido novo, é só fechar aqui o sangrador, né, que é essa pecinha onde está com a chave. Fechou o sangrador aí, é só seguir na sequência aí em todas as rodas. Ok, pessoal? Então eu vou seguir aí com agora o abastecimento do fluido aí no sistema e depois eu mostro mais para vocês. Bom, agora eu estou terminando, pessoal. Essa é a última roda. É a roda do lado do motorista aqui, ó. Já saiu o fluido, né? Então agora eu vou fechar aqui, ó. Fechei, ok. E é só desligar a máquina. Prontinho. Pessoal, ainda aqui no fitzinho eu tive que fazer um serviço de balanceamento nele, porque a roda ela tá com o balanceamento fora. E o cliente também tinha me comentado aí de uma certa vibração aí em alta velocidade, né? E aí eu coloquei ela aqui na máquina, realmente o balanceamento tá fora, né? E eu observei aqui também que a forma como foi balanceado, que foi só aquele chumbo ali no centro ali, pessoal, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí. Ali no centro tem só 2 chumbos ali e a posição dos chumbos também não tão legais, né? Esse tipo de balanceamento aí, ele não é ideal para esse tipo de roda, né? Então eu vou ter que refazer também o balanceamento desse carrinho aqui para ter uma perfeita harmonia ali, né? Da roda, pneu e o conjunto de freio que foi feito aí também. Ok, pessoal? Só mais isso aí para ficar conciso. Bom, pessoal, são aproximadamente aí 9 horas da noite. Na verdade já são 9h18, é o que está marcando aqui no relógio do carro. Agora eu saí com o carro para fazer o teste, para verificar aí como é que tá o serviço, né? Como é que ficou aí, na verdade, o serviço. E aparentemente tá tudo ok. O freio está respondendo bem. É claro que nos primeiros 500 quilômetros aí, o ideal é que não se force os freios, né? Então é aquela parada antecipada, né? Você vem aqui, ó, já tem uma lombada ali, você já vai parando gradativamente para não forçar aí os freios nesses primeiros 500 quilômetros aí de perímetro urbano, né? Que às vezes você fala 500 quilômetros, aí pega regime rodoviário aí, não adianta nada. Tem que ser perímetro urbano, primeiros 500 quilômetros aí. Ok? Mas aparentemente está tudo ok. O carrinho está funcionando direitinho. Esse carrinho aqui ele deu um pouco de trabalho aí pro dono, porque ele teve que mexer com a suspensão, agora teve que mexer com os freios. Logo mais ele vai ter que mexer com pneus, porque já está bem fraquinho de pneu. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Carrinho mais antigo tem esse trabalhinho, mas vale a pena. Quando o serviço ele é bem feito, sempre vale a pena, né, pessoal? O carrinho tá aí com 140 mil quilômetros rodados, é 2005, mas ainda é um carrinho que tá bem inteiro, é um carrinho bem bacana. Você vê que ele tá bem justinho. Tava faltando aí um pouquinho de carinho, né? A gente deu um pouquinho de carinho para ele e agora ele ficou beleza. Ok, pessoal? Então é isso aí, esse bate-papo. Esse serviço na pinça do freio, a troca de rolamento e tudo mais, ele foi feito porque, devido à idade do carro e o acúmulo ali de sujeira, pessoal, sempre que for trocar pastilha de freio, é muito importante se verificar se é feito aí toda uma limpeza aí do sistema, né? Das pinças de freio, né? Dos cavaletes ali da pinça. Tem que ser feita uma lubrificação, tem que efetuar a troca do fluido,
tem que checar o sistema traseiro, não adianta nada, o sistema dianteiro ele tá ok, né? Tudo limpinho, fluido trocado, pastilha nova, disco novo, mas o sistema traseiro aí tá comprometido, tá com vazamento no cilindro, a lona tá desgastada, ou a lona não tá tendo aderência aí no disco, então aí acaba não segurando o carro. Normalmente o carro freia 70% no eixo dianteiro e em torno de 30% a 40% no eixo traseiro. Então, se você não tiver um bom funcionamento aí no eixo traseiro, você vai sobrecarregar o sistema dianteiro, então não adianta nada. O freio ele é um todo, você precisa fazer aí o serviço nos dois eixos, no eixo dianteiro e no eixo traseiro. Ok, pessoal? Então, fica a dica aí, sempre que você for fazer um serviço no freio aí, busque sempre a orientação aí de um bom profissional para que ele esteja executando aí o serviço de acordo. Muitas vezes o serviço de acordo ele é um pouco mais caro devido à necessidade aí do carro, e muitas vezes, né, o proprietário ele não quer arcar com isso e acaba fazendo aí um serviço paliativo, né? E esse serviço paliativo acaba gerando aí outros problemas, como foi o caso desse carro aqui, que acabou tendo que trocar aí o rolamento, o cubo de roda e tudo mais, né? Como vocês viram aí no vídeo. Então é isso aí, pessoal, fica a dica aí para vocês. Espero que vocês tenham curtido aí mais esse vídeo. Tentei ser o mais breve possível, falar menos, né? Explicar menos. Eu gosto de explicar muito, eu gosto de falar muito, mas esse é o meu jeito, pessoal. Quem já me conhece, quem já traz serviço aí para mim há um bom tempo, sabe que eu sou assim, tudo explicadinho, sou detalhista mesmo. Isso faz parte aí da nossa profissão. Eu gosto de ser assim. Acho que todo profissional aí deveria, né, na sua profissão, ser dessa forma, ser o melhor possível aí dentro das possibilidades dele, né? Bom, enfim, pessoal, valeu aí, obrigado. Dá um curtir aí, pessoal. Tem pouca gente curtindo o vídeo. Tô vendo muita visualização no vídeo aí, só visualização e ninguém tá curtindo. Dá uma curtida aí, pessoal. Pô, dá uma força aí. O curtir aí ajuda, incentiva, né? Pra gente fazer mais vídeo, pra gente fazer mais coisas legais aí, que à medida do tempo vai passando aí, a gente vai fazendo coisas bacanas aí, coisas legais. Ok, pessoal? Obrigado aí mais uma vez. Valeu aí por ter acompanhado aí o vídeo do serviço. Agora eu vou guardar o carro aí porque o cliente vem pegar amanhã aí. São 9h23. Beleza, pessoal? Um grande abraço.